Bom dia, meus fazendeirinhos! Começando um novo dia na nossa maravilhosa fazenda dos dinossauros. Vamos regar com as informações. Alguns dinos precisam de atenção. Provavelmente é porque o curral tá sujo. Isso. Tem cocôzinho lá, a gente tem que limpar. E temos também que regar plantações, colher. Olha que coisa maravilhosa, hein? Vamos correr para fazer isso aqui. Eu falei correr e corri com o bicho. Eu preciso de fibra, eu acho que eu vou usar a Lucky para pegar a fibra ali, pra gente já dar o upgrade na casinha do Celófise, tá? E outra coisa, a gente precisa. Eu venho, vi, né, no caso, que a gente precisa de um bicho que seja rasgador. Eu acho que o rasgador é quem vai tomar conta daquilo ali pra gente. Vou mostrar pra vocês já já, deixa eu só liberar a carga desse bichano aqui, ó. Ele regou ali, né? Beleza. Qual bicho é regador? Ó, atenção, vem nos bichos. Ó, lavrador, destruidor, tal, tal, tal. Aí o anquilossauro que a gente descobriu, ele é regador e pisador. Não sei o que é isso. Mas o errossauro, que é o estego, né? Ele é colhedor de solo. Ótimo, ele vai colher as plantas pra gente. E ele é rasgador. Eu acho que é quem vai rasgar essas fibras aqui. Exatamente essa aqui, ó. E ali tem um monte, lá no caminho, que eu acho que é o caminho para a cota, também tem um monte. E então a gente tem que ir atrás dele. Só que ele consome 5 comidinho de herbívoro por dia, certo? A gente ainda não sabe a área mínima nem nada, mas ele já consome 5 comidas de herbívoro por dia. Em compensação, o quentrossauro, também é colhedor regulador, e consome só 2. Então eu poderia colocar ele nesse mesmo curral da Luck aqui, ó. Banho, rebanho, bando, rebanho. Posso jogar ele ali pra galera ficar, pra gente poder deixar ele mais tranquilo, porque ele já entraria num rebanho de boa, tá? Nós vamos fazer isso e vamos também domesticar alguns bichinhos menores pra tentar deixar o Celófise mais feliz, né, coitado? E carnívoros, tá? Mas eu vou fazer tudo aqui, nós vamos passar na cidade antes, eu já vou cortar pra cidade. Cheguei na cidade. Já vamos falar com a vozinha aqui. E a gente tem a fibra para ela. Beleza, ela me deu pêssego. Ok. Só que agora ela me ferrou comigo, né? Acabou meu inventário, esse pêssego bundudinho. É, estude um psitacossauro. Preciso de detalhes sobre o padrão epidérmico ventral em psitacossauro silvestre. Cara, eu acho que eu já fiz isso, né? Mas tudo bem. Pedra pro Owen. Entregar um chapéu pro Marlo. Fibra pro Owen, pedra pro Owen, cranberry pro Marlo. Beleza, por enquanto aqui tá de boa. Deixa eu ver se a Pippin tá ali, não tá. E deixa eu fazer o seguinte aqui, eu preciso vender algumas coisas. Fala comigo, meu querido. Minha fazenda está muito produtiva, tá? Então eu vou te vender toda essa cenoura. Tem muitas lá. É, esse cranberry não. A metade desse coisa aqui, 25. A metade dessas cebolinhas, 20. É, essa cenoura vai andar no meu inventário agora. Tá, 494. O que que ele tem para me dar aqui? Nada de útil, né, por enquanto. O medo dos bichinhos tá lá de boa, então vamos só angariar fundos aqui, ó. Beleza, tô com 950 conchas. Engraçado que o dinheiro não é uma coisa que, assim, te faz muita falta, né? Pelo menos nesse comecinho dá pra você se virar bem. Toma cranberry. Ah, o resto é com o Marlo, né? Deixa eu fazer alguma negociação com ele. Não preciso. Deixa eu ver com ele um pedido personalizado. O que é isso aqui? Banquinho de madeira, tá? Fogueira. Poxa, um lago seria muito bom, né, velho? O lago seria muito bom pra eu não precisar ficar andando muito. Tá. O resto é mais decoração. Flor do Vale. Flor do Vale. Flor do Vale. Eu já tenho Flor do Vale. E eu usei para que ficasse mudar o bioma do curral do galinho. Mas assim, por enquanto. Opa! Coxo médio faz diferença? A quantidade, né? Coxo grande. Coxo pequeno de carvalho, que chique. Bicho tem nome e sobrenome. Pedra do Sonho Grande.
Pedra do sonho grande, qual que é a diferença? Pra mim as duas são iguais. Mas tudo bem. Vamos lá falar com o Owen e vamos atrás de um quintrossauro ou de um errossauro. Né? Cheguei aqui no Owen, falo Owen. O bonequinho que falou, Owen. Beleza, toma pedra. Semente, cenoura. Três missões com ele, né? Beleza, ele me deu mais coisa. Ele adicionou estatísticas no meu coisa? Ok, legal. Só que ele encheu meu inventário, né? E eu quero. Poxa, o galinho também precisaria de amizades, né? Mas o foda é achar onívoros no jogo. Acho que só ele é onívoro, né? Onívoro é o que come dos dois, ó. Galíminos, beleza. É, até agora só achei ele de onívoro. Ah, o Troodonte também é onívoro. Cara, eu vou no bosque. Eu quero ir atrás do Errossauro. Eu vou ver se eu consigo também esses bichinhos pequenos. Tanto o Troodonte pra ficar junto com o Galíneo, quanto ou o Microraptor ou o Compsognato pra andar junto, pra ficar lá junto com o Ferrugem. Beleza? Vou começar um pequenininho, vou ver se eu domestico dois deles. Deixo lá na coisa, eles não precisam nem fazer nada, tadinho. Eles só podem, só faz a nossa amizade crescer, render. Então nós vamos lá pro bosque procurar vários bichos para domesticar hoje. Cara, me deu 18 sementes, amigo, pra quê? Ó, encontrei a Mari aqui no caminho. O que será que ela tá falando? Tá conseguindo produzir bastante coisa na sua fazenda? Olha que falta pouco pro piquenique de Triácia. Ah, tem um festival. Não vai me dizer que não tá sabendo do piquenique. Uma vez por ano, todos os moradores reúnem por fazer um grande piquenique. Tradição antiga do vale para reforçar a gratidão e a proximidade entre as pessoas, entre a gente e nossos amigos selvagens. Mantém eles saudáveis. Ainda nem cheguei na melhor parte. No dia do piquenique de Triácia, os dinos raros costumam aparecer. Bom, vê se aparece no dia 19 e traz alguma coisa pra oferenda. Poxa! Que dia é hoje? 15? Beleza. Vamos comparecer com certeza. Agora sim a gente pode ir pro bosque de boa. Vamos lá, galera. Achei uns Microraptors aqui. E eles já estão me tiltando, porque meu teclado, vocês viram que soltou duas bolinhas? Não era pra ter soltado duas bolinhas, ó. Ah lá, velho. Cara. Se mexer, ele tá sentindo aqui o toque, velho. Tá, do jeito que eu apertar aqui, vai ter que ser por cima. Vamos lá. Achei o Microraptor aqui. Meu teclado está dando bizil no número 4. Vamos ver. Nossa, velho. Até que enfim deu, mano. O teclado. Meu teclado está dando bizil no número 4. Ele não está se sentindo assegurado. Ele está como se fosse apertando. Mas enfim, a gente precisa alimentar ele aqui, ó. Vamos alimentar. Preciso dar alguma coisa boa para ele, hein? Tomara que ele goste. Bom. E agora, o que que ele vai gostar? Vamos dar aqui um tradicional. Vamos dar uma cebolinha, vai. Talvez ele goste. Cebolinha apimentado. E crocante. Vamos ver. Não gostou. Beleza, calma. Então ele não gosta do apimentado. Da plantinha e do apimentado. Então, vamos dar a ele a cenoura. Vamos ver se ele vai curtir a cenoura. Beleza, ele curtiu a cenoura. A cenoura é aguinha e terra, né? E raiz. Vou dar mais uma cenoura para ele, então. Ele provavelmente vai passar muito do verdinho. Aí eu vou ter que dar uma acalmada e dar outra cenoura. Não, opa, não. Tá num lugar bom. Vamos tentar fazer amizade. A cenoura. Cara, ela é crocante. E de aguinha, que eu não sei o que é aguinha. Crocante e suculento. Será que ele quer um suculento? Vamos dar um suculento então. Vamos ver. Troodonte, confio em você. Deu certo, amigo. Vamos levar um troodonte. É um troodonte, velho, não é um Microraptor.
Vamos fazer carinho no Trodonte, mas o Trodonte também iria, tá? O Trodonte vai fazer amizade, vai fazer companhia pro aquele menininho aqui, isso, pro Ferrugem. Então esse aqui vai ser o Esse aqui vai ser o Frodo. Trodonte Frodo. Frodo, se você puder ir embora pra casa, isso me facilitar demais. Porque agora, como é que eu vou fazer, hein? Quem não está me seguindo? É esse aqui. Agora o bicho vai pegar. Pera aí, então deixa eu ver uma coisa aqui, ó. O comportamento dele é de bando. Tá, bando é até dois. Bang, hein? O comportamento do Celofize é de rebanho. Eu não deveria ter sido ele, então, né? Tá, o Trodonte é bando e ele é onívoro. Tá. Vamos levar, vamos ver. Vamos ver qual que vai ser. É, petisco favorito dele é suculento. Isso, beleza. Agora a gente tem que ir atrás do Microraptor do Compsognathus. Eu quero o Microraptor, tá? É, pra fazer companhia para o galinho. Ele é carnívoro. Aliás, calma. O Trodonte vai fazer companhia pro galinho. O Microraptor vai fazer companhia pro Ferrugem, porque aí sim ele é só carnívoro. Beleza? Tá confuso? Eu sei que tá confuso. Vocês vão entender depois. Então, peraí. O galinho, ele é bando. Beleza. Então, o galinho vai ficar muito feliz tendo somente um Trodonte lá. Então, os dois vão fazer muita amizade. Aqui a gente já deu. Já deu. Então, agora a gente vai achar um Microraptor e um Quintrossauro ou o Errossauro, que é um estegossauro, né? Vamos achar, eu quero o Errossauro, porque eu quero um bicho grande. Quero ter um bicho. Acho que eu achei, galera, o Errossauro aqui, ó. Esse aqui, né? Vamos ver se esse vem. Nosso chamado de amigo dele também tem que segurar o 4. Como é bom estudar o bicho, né? Você não precisa ficar esperando ele fazer. Você só segue ali embaixo, tem pra você. Ué, como assim, amigo? Ah, o último era maior. Opa. Opa, eu foi vacilo meu. Ele é pra estar gravando do outro lado, né? Agora deixa. Vamos lá, eu só preciso dar uma acalmadinha nele aqui. Vamos ver. Agora eu vou tentar alimentar ele com alguma coisa pra gente descobrir, né? Por exemplo, vamos ver se ele gosta do. Cara, a pimentinha. A cebolinha é muito forte, é muito bom porque ela é ardente. Então, se gostar, eu já sei que ele vai querer o petisco ardente. Pelo visto, ele não gostou, que deu uma afastada. Gostou, gostou. Calma, vou acalmar. Nossa, quase que eu acalmei muito, hein? E vamos alimentar de novo com a cebolinha. Fiquei desconfiado, olhou pro lado, procurou a câmera. Foda é isso, né, mano? Ó. Ele já tá na área boa, mas a certeza da amizade tem que estar tá no verde mais escurinho aqui embaixo. Aqui, ó. Bem aqui, ó. Beleza, aí eu vou dar uma acalmada. Agora eu vou dar outra cebolinha, vai. Agora foi, né? Tá mais perto. Eu vou tentar fazer amizade usando o Popping picante. Vamos ver se ele vai gostar. A pimentinha em cima. Ih, deu uma balangada na cabeça, hein? Não gostou do petisco. Então não é que ele tava gostando por ser picante. Beleza, o petisco favorito dele é terrosa, exatamente. Essa é a questão. Vamos lá de novo nele aqui, ó. Vamos. Errei. Seguro 4. 4 uma vez. Seguro 3.
Seguro um, seguro três, seguro um até dar três. Caralho. Vamos, meu amigo. Ele gosta da terrosa, não é do picante. Vou dar uma acalmada nele. E vou dar alguma coisa. Só que esse é o problema, eu não tenho nada terroso, né? Tipo, eu não tenho petisco terroso. Eu tenho o crocante, o picante. É, mano, eu não tenho petisco. Como é que nós vamos resolver isso aí, meu amigo? Então eu já sei que eu não vou conseguir domesticar ele, velho. Eu não tenho petisco terroso. É terroso, né? Agora eu já não sei mais. Então eu não vou tentar. Vamos sair. Porque é isso aqui, galera. É um negócio dele, o petisco terroso. Eu não tenho petisco terroso. Tenho crocante, tenho aromático, tenho suculento. Tenho o coisado. Picante, mas não tenho terroso. Então essa nossa odisseia vai ter que ficar para outro dia. Mas a gente ainda tem que trazer pra gente um Microraptor, tá? Então nós vamos procurar Microraptor antes de voltar pra casa. Acho que eu já achei os Microraptors aqui, ó. Tava bem do ladinho. Vou tentar fazer amizade. Eu quero ver as cores deles, hein? Ah, e esse verde, porra, olha que massa. Ih, mas se bem que o verde não deve ser raro, né? Vamos ver o roxinho aqui então, mano. Você mesmo, meu amigo. Chamado de amigo. Já fiz certinho, velho. Pode chegar. Pode chegar, não tem desculpa. Mano, ele é muito pititinho, velho. Olha lá, nem dá pra ver. Vou ter que acalmar ele. Vamos alimentar ele com... Bom, eu só tenho petisco... É, aliás, eu não tenho petisco terroso, então eu não vou dar. Vamos ver se a Cranberry ele vai gostar. Olha, mano, que bonitinho. Ele não gostou da Cranberry. Beleza. Vamos ver se ele vai gostar da cenoura. Se ele não gostar, amigo, também não vai resolver. A gente não vai conseguir domesticar eles agora. Cenoura é maior do que ele, bicho. Também não gostou. Isso é sinal que ele deve gostar mesmo é do terroso, né? Ou pode ser que ele goste da aroma... Não, aromática. Vamos dar uma batata pra ele, vamos ver. Também não gostou, velho. Ele está... Ele não gostou da batata, não gostou da cenoura. Então ele não gosta do terroso. Vamos ver se ele gosta do apimentado. Quer dizer, ele não gosta do crocante, né? Vamos ver se ele gosta do apimentado... Terroso, que é a cebolinha. Ele ama. Beleza, ele se empolgou demais. Beleza, então provavelmente... Ah, o dele é o picante. Não, nós vamos levar ele pra casa. Vem cá. Vem cá, amigo. Vamos conversar. Ele gosta do picante. Vamos lá. Vamos alimentá-lo com a cebolinha. Mais uma. Ele gosta do picante, amigo. Perfeito. Vamos alimentar ele. Não. Fazer amizade. Usando o Poppin crocante. O Pippin, né? É Poppin, né? Pippin é a menina que faz. Olha o tamanho do negócio, irmão. Um só daria pra levar uns quatro. Confiou em mim. Fiz carinho. O nome desse bicho aqui vai ser o quê? Nano. Já que ele é micro, quer dizer, o Nano é menor do que o micro, né? Mas vai ser Nano. Meu amigo Nano. Oi, Nano! Beleza, nós precisamos mandar alguma galera pra casa aqui, ó. Quem será que vai saber o caminho de casa? Luke.
Será que ela vai voltar pra casa? Mano, pior que não, né? Quer ver? Eu tô com medo. Vamos lá, quem não tá me seguindo? Tá, Luke, esse aqui, tá. Mano, mas por que que agora ele não tá aceitando 4? Isso aqui tá bugando, né, velho? Não tá aceitando que eu leve 4 agora. Só tá aceitando 3. Vamos ver. Eu me ferrei muito agora, hein? Beleza, automaticamente a Luke veio. Tá, então eu vou fazer o seguinte, eu vou levar esses aqui e depois eu vou voltar. Mas enfim, a gente não vai fazer mais nada nesse vídeo. Então eu vou encerrar ele aqui para já voltar no próximo. Beleza? Muito obrigado, aquele abraço. Valeu!